quilos e é tratada com concentrado e proteinado da tortuga. Essa daqui tem 6 meses, não é de transferência de embrião, é do touro, do meu touro, muito boa também, mas não está começando a comer proteinado. Veja a diferença do proteinado para quem não come. Com proteinado, a pelagem do animal, o score, a tortuga.